É isso aí, né, galera? Daí de repente todo mundo aqui encontra uma pancada de motoca. Olha aí. Vem comigo, lugarzinho da hora. O pessoal faz aqui seu próprio churrasquinho aqui. Assa essa carninha. Então me espera aí. Me espera, tá? Não, vou esperar a galera saindo, passando aqui, não. Hã? Vou filmar a galera saindo. Ó, Saara da Honda. Tem o melhor, tem o inferior, mas não tem que vale R$450. Falou, irmão. Valeu. Tamo junto. Ó, África Twin. Teneré que tem também. KTM tem também. CRF, XR. E agora sou idiota. Galerão aí. Vou errar.
E aí galera, essa minha que tá aí na frente aí, ó, tá tocando direitinho, atendedor 250. Se esse vídeo der certo, vai ficar bonito. Aí, galera, o GS foi feita pra isso. Não fica pensando assim, GS dá dó, motor da moto.
Tadinha. Vi nada, só fui. Só vem. Só vem, eu tô ficando bom. O problema é esse, né, galera? Só come terra. E lá vem descidinhas. Onde passa uma moto tem que passar outra. Só seguindo a trilha. Agora eu tô passando a mão na tela aí, galera. Cheio de poeira. Tinha que estrear, né? Vou ficar aqui de boa. Levanta rápido, rápido. Estreiei. O Xandão tava com a mão ocupada. Ó, que eu vi que o celular dele tava guardado, eu fiquei tranquilo. Ó, que eu vi que o celular dele tava, que a mão tava ocupada, eu fiquei tranquilo. O motoboy bateu, foi ali? Ali na... Não. Dentro
Olha o buraco. Vai nascer esse raio.